pessoal, eu estou aqui com a Bruna, analista de eventos. Tudo bem, Bruna? Tudo bem. Eu gostaria de saber, falar um pouquinho para o pessoal de casa. Além, nós estamos aqui numa noite de queijos e vinhos, já sabemos que vai ter um baile aqui bem bacana. O que, que o pessoal pode esperar mais dessa noite aqui hoje? Hoje, além da banda tropical, né, e além de todo o cardápio com queijos, vinhos e massas, risotos, tem também a apresentação do contratenor espanhol Fernando Groba. Vai ser uma apresentação bem romântica antes de começar o baile, né? Depois, logo em seguida, depois de jantar. Além disso, a gente também vai ter um sorteio, que vai ser uma pernoite no Balneário Parque das Fontes, ali entre Juiz, né, a localização. Então, esse pessoal que vai ter essa chance de do jantar, da música e ainda do sorteio. Uma festa completa, então. Uma festa que o pessoal vai poder aproveitar bastante. Mas está só começando, não saia daí, que ainda nós vamos cobrir esse evento e mostrar vários detalhes muito bacanas para vocês. Então, não saia daí. Olá, pessoal. Estou aqui com Jairo Reis, vice-presidente social e cultural aqui do Grêmio Náutico Gaúcho. Tudo bem? Tudo bem, maravilha receber vocês aqui hoje à noite. Queria dar os parabéns por essa festa maravilhosa, que eu estou sabendo já que vão ter várias atrações. Queria que tu contasse um pouquinho pra gente o que, que o pessoal pode esperar aqui hoje. Na verdade, a Noite de Queijos e Vinhos é um evento tradicional do Grêmio Náutico Gaúcho, já acontece há pelo menos uns 5, 6 anos. E sempre uma grande festa que evidencia, né? A gente procura evidenciar esta herança dos italianos ou da cultura italiana. Muito queijo, muito vinho, pão, massa, enfim. A gente sempre torce para que a temperatura seja um pouquinho mais fria, para apetecer, para ficar melhor. E deu certo hoje, né? E hoje, até ontem, estava um calorão danado e graças a Deus hoje, por causa de uma chuvinha que deu há pouco tempo, a temperatura ficou mais amena. Então, é um prenúncio de que o nosso evento vai ser um sucesso e a gente sempre luta por isso, né? Todo o nosso trabalho da diretoria, não só da minha pasta, como de todas as outras pastas do Grêmio Náutico Gaúcho, sempre procurando oferecer o melhor para o nosso associado, para a comunidade de Porto Alegre, porque nós temos muitas pessoas que vêm aos nossos eventos e que não são associados. A gente se preocupa em atender bem todo esse pessoal. Então, o Grêmio Náutico Gaúcho é uma entidade que já tem 86 anos de vida, né? Já tá enraigado na cultura social de Porto Alegre. Então nós temos esse compromisso e essa responsabilidade, sempre oferecer um bom produto para os associados e para a comunidade de Porto Alegre. Muito obrigada, mas com certeza vai ser um sucesso. O pessoal já veio com o casaquinho, tirou o casaquinho do armário, então isso aí deu tudo certo. E o Conexão Máxima TV deseja mais sucesso ainda, que tudo vá sair nota 100%. Obrigado e é um prazer receber vocês aqui, voltem sempre, porque é sempre um privilégio receber um veículo da imprensa, notadamente uma emissora de televisão. Então, o nosso clube está de portas abertas para vocês, sempre que vocês acharem importante e relevante para os telespectadores da Poa TV. Muito obrigada, mas nós não vamos sair daqui, porque nós vamos cobrir todo este evento, então você também não saia daí. Até daqui a pouco.
acontecendo aqui então no Grêmio Náutico Gaúcho, nessa noite maravilhosa de queijos e vinhos. Está sendo o maior sucesso, tivemos um show maravilhoso, espetacular aqui, e o pessoal está aqui dançando, degustando um maravilhoso vinho, um maravilhoso queijo, e ainda por cima com essa banda ao vivo que você está acompanhando agora. Tudo isso aqui nós mostramos no nosso By Night aqui no Conexão Máxima TV. Não saia daí! Olá pessoal do Conexão Máxima TV, estou aqui com José Erni, presidente do Clube Náutico Gaúcho, e gostaria de parabenizar por essa linda festa, esse lindo evento, essa noite de queijos e vinhos. Está linda a festa, está tudo ocorrendo assim como foi planejado? É, realmente é mais uma edição do queijo e vinho, que já é tradicional do nosso clube, e esse ano realmente ela nos surpreendeu pelo número de convidados, e a festa realmente está à altura que o gaúcho sempre planeja os seus eventos. Muito obrigada, sucesso e parabéns ao clube por estar proporcionando para as pessoas uma festa tão bacana, tão legal, e muito sucesso, continue assim. Olha, quem agradece somos nós, sempre realmente ficamos muito satisfeitos, muito contentes, quando vem algum órgão da imprensa, tanto falada como escrita ou visionada, e vem nos desenvolver, divulgar os nossos eventos dentro do clube. Muito obrigado pela presença de vocês. Pô, a TV, o programa Conexão Máxima que agradece, sucesso, e você não saia daí que a gente volta daqui a pouco.